O que um livro escrito em 1897 pode nos dizer nos dias de hoje? Muita coisa. Olá, bem-vindos a mais um vídeo do Livre Café. Hoje nós vamos conversar sobre A Viúva Simões, um livro de Júlia Lopes de Almeida. Gente, que livro! Meu primeiro livro da autora e eu fiquei muito encantada. Se você não conhece Júlia Lopes de Almeida, meu amigo, que mundo você está? Recentemente, essa autora começou a aparecer na minha timeline de diversas redes sociais, o que me deixou muito feliz. E sei também que tem uma relação com o fato de pedirem o livro dessa pessoa maravilhosa nos vestibulares. Então, eu fui investigar e descobri histórias sensacionais da literatura brasileira que me deixaram encantadas e também preocupada em quantas outras autoras acabaram passando pelo tempo e foram esquecidas. Ainda bem que a Júlia foi um grande resgate das pessoas que fazem literatura no Brasil de hoje, das pessoas que falam sobre os livros. E ter essa mulher entre os grandes nomes da nossa literatura, entre o realismo do Brasil, é, sem dúvida nenhuma, uma grande conquista. A gente precisa então entender um pouquinho quem é Júlia Lopes de Almeida, quem foi essa grande escritora brasileira. Gente, ela fez parte do pessoal que organizou a ABL, Academia Brasileira de Letras. Ela esteve lá, ela estava entre aqueles grandes nomes da literatura que a gente já conhece. Só que ela era mulher e por isso ela não poderia fazer parte oficialmente. Então, essa mulher, ela já começou a ter uma história de silenciamento no próprio movimento que ela fazia. Então, quer dizer, ela participou das reuniões, todo mundo conversava com ela, trocava ideia, mas, né, na hora de oficializar as coisas, ela não poderia fazer parte. Isso é uma das grandes não, uma das pequenas coisas que faziam com as mulheres no passado. Então, imaginem as grandes, né? Então, assim, pequenos detalhes que as mulheres não podiam nem questionar na época. Mas Júlia Lopes não desistiu. Os pais dela eram portugueses e ela acabou indo para Portugal depois de um tempo. Aliás, A Viúva Simões foi escrita em Portugal. Mas, além de ser uma grande escritora, ela estava super engajada na questão da abolição da escravatura. Ela era jornalista, ela falava sobre isso no jornal, ela tinha um olhar crítico perante a sociedade da época. E, sem dúvida, isso foi muito importante para as obras dela. Porque você vai ver aqui personagens que tem essa temática tão comum às mulheres da época, mas nas entrelinhas e nos diálogos que essa mulher vai construindo, minha gente, é lindo demais. Neste livro, A Viúva Simões, a gente vai ter então no papel principal a Viúva Simões, óbvio. Ela é uma mulher burguesa, muito padrão para a época, mas ela tem ali alguns elementos que vão a deixando assim muito interessante. Você vai percebendo que ela é esse padrão bela, recatada do lar, só que ao mesmo tempo ela tem algumas atitudes que vão demonstrando uma certa angústia perante a realidade que ela está vivendo, perante o casamento dela. Essas nuances da personagem vão sendo colocadas pra gente de uma forma sutil, mas que vai crescendo ao longo da narrativa, ao ponto até da Viúva Simões ter alguns elementos ali de ser uma pessoa um pouco manipuladora. Então, ela acaba colocando pra gente, a Júlia Lopes, uma personagem riquíssima, porque tem tudo para ser um padrão da mulher, mas de repente ela vai ganhando novas camadas. E essas camadas vão deixando a narrativa muito ágil. É aquele livro que você termina de ler um capítulo, você já quer ler outro, porque a história vai te pegando ali e tem um ritmo muito bacana. Sem contar que a linguagem da Júlia Lopes, eu achei uma linguagem muito fácil, muito tranquila de se ler. E também tem diálogos assim incríveis. Eu acho que essa escritora teve uma habilidade para construir diálogos que, meu Deus, cada diálogo que ela coloca aqui nos diz muito sobre a sociedade da época, como as pessoas se viam e se comunicavam nessa época. Então é muito interessante. Se você for ler esse livro, preste atenção nos diálogos. Agora, todo romance precisa ter um problema central. O problema central nessa obra aqui é que estava lá a viúva Simões, sem ser viúva ainda, quando chega o grande amor da juventude dela.
E aí ela fica passando mal, nervosa, o grande amor está ali, ela não pode estar com ele, enfim, toda aquela situação romântica que é esperado, né, dos livros dessa época. Então realmente há uma comoção ali nesse sentido, e principalmente porque a gente começa a perceber, eu acho que aí já é um olhar nosso das mulheres de hoje, das pessoas de hoje para esse livro do que na época. Mas aquela mulher, ela tá presa. Ela tá num casulo que até é invisível para ela, mas ela tá presa ali. Então a chegada desse homem, do Luciano, é como se fosse ali a representação de uma possibilidade de ser livre. Então, essa personagem, ela vai se construindo a partir desse problema também que ela tem, que é o fato de o grande amor da vida dela ter retornado, estar ali diante dela e ela não poder fazer nada. Só que acontece, né, o esperado, porque o título é A Viúva Simões, então você já imagina que o marido morre e ela pode então partir para essa aventura dela. Ela pode sair desse casulo, desse aprisionamento que ela estava vivendo. Ela não tinha um casamento feliz, para viver a real história de amor que ela tanto esperou desde a juventude. Porém, quando ela bate as asinhas, quando ela sai desse casulo para então viver com o grande amor da vida dela, o que acontece, minha gente? Ela acaba caindo em outro casulo. Então, isso é um tema muito comum na vida das mulheres, no passado principalmente, até hoje em dia. Então, esse sentido de liberdade também deve ser discutido, porque liberdade como? Para quem? De que maneira? Né? Então, assim, uma liberdade para você colocar a sua felicidade na mão de outra pessoa, no caso dela aqui do Luciano, é claro que ia dar errado, né? Mas vamos continuar a história. Como eu falei para vocês, você vai querer ler e ler e ler e ler e ler sem parar esse livro, porque ele te dá esse desejo, né, de continuar a leitura e saber o que vai acontecer com essa mulher, porque ela é uma figura muito interessante. Eu separei aqui um trechinho da página 7 que eu acho que mostra para mim muito essa questão do aprisionamento das mulheres. Vou ler para vocês. Estava num dos seus momentos de melancolia. Almejava qualquer coisa que ela mesma não sabia definir. Era a revolta surda contra a pacatez da sua vida sem emoções. Contra aquele propósito de enterrar a sua mocidade e a sua formosura longe dos gozos e dos triunfos mundanos. Então, veja bem aqui a narração, né, da Júlia Lopes. É muito forte, é muito intensa e vai dando estrutura para essa personagem que, gente, o fato dela largar. Largar não, é o fato dela ficar viúva e poder viver com o marido, sair do casulo e achar que aquilo vai ser a felicidade, é só o começo do problema. Então a história ela vai ganhando ainda mais fôlego, vai ganhando mais amarrações para Júlia Lopes desconstruir para a gente uma coisa que eu acho fundamental. Então quando você começa a ler, pelo menos eu comecei a ler esse livro, eu falei assim, ah, vai ser uma história de amor. Não é, amiguinhos, não é. Isso aqui é uma tragédia social escrita lá no passado e talvez naquela época ninguém reparou na força desse livro, mas hoje em dia a gente consegue perceber. Isso aqui é uma grande tragédia social e um livro excelente para a gente entender as mulheres do passado, as mulheres de hoje e principalmente toda essa estrutura do patriarcado que sempre vai moldando a sociedade ao longo do tempo. E por que que eu achei que parecia um romance? Porque conforme vai acontecendo essa queda das personagens, não só da viúva Simões, mas da filha dela também, parece que você está lendo um romance gótico. Porque tem aquela pegada da pessoa passar mal, ficar doente, com febre por conta do grande amor ou por conta da não realização de algo que se queria muito. Então o livro tem esse caminho, mas é diferente e é genial, é muito bacana, é muito lindo o que a Júlia Lopes construiu aqui. Agora, a gente precisa também falar das preocupações do homem. Enquanto estava a viúva Simões vivenciando toda a tragédia da sua vida, toda a problemática, a questão da mudança, um novo marido ali na representação do Luciano, o amor da adolescência, qual era a preocupação de Luciano, gente? Luciano estava preocupado porque viúva Simões estava perdendo a beleza da juventude. E
E é essa a preocupação dele. De novo, outro padrão, né? Outro padrão que eu acho que a Júlia colocou aqui. Eu vi muita ironia nisso, não sei, posso estar enganada, mas eu achei sensacional. Enquanto a mulher ali tem toda uma perspectiva mais sentimental, mais introspectiva em relação à vida, a preocupação do Luciano era: ai, a mulher não é mais tão jovem como era quando eu a conheci. Porque principalmente ele não percebe que ele também não é mais jovem. Então, assim, tem aqui dentro, né, dentro dessa situação da história, aquele famoso problema que tá aí até hoje, né? O quanto para as mulheres é difícil o envelhecimento e quanto para os homens isso é tranquilo. E o quanto ainda precisamos falar sobre isso e quebrar esses padrões relacionados à mulher, ao corpo da mulher, à cara da mulher, enfim, tudo mais. Então, tá aqui Luciano representando, né, esse padrão bizarro de só se preocupar com o fim da juventude do outro e não se preocupar com a própria juventude que também está, ó, caindo. Enfim, bem problemático tudo isso. Aí o que acontece? O crescimento das intrigas ao longo da história, né? A gente tem esse problema principal que é resolvido logo no problema no começo da história. A viúva Simões, ela vai encontrar o amor da vida dela e vai ter a oportunidade de viver com ele. Mas as intrigas, elas vão acontecer. Por quê? É como se acontecesse um descompasso no tempo em relação aos dois. Eles não são mais aqueles jovens, eles são outras pessoas. E eles meio que vão tentar se buscar nessas pessoas do passado, e é claro que não vai dar muito certo. Porque eles estão carregados de expectativas, e essas expectativas são fundadas em algo que era muito mais pautado no amor romântico do que no amor real que eles vão viver ali. Então, o Luciano, ele se torna uma pessoa extremamente ciumenta. E olha que contraste, né? Ele preocupado com o fato dela envelhecer e mesmo assim ter um ciúmes absurdo dela e ver ela como uma mulher muito sensual, muito sexy e tudo mais. E a viúva Simões ali tentando se entregar àquela grande paixão da adolescência, tentando vivenciar tudo aquilo e também não conseguir. Então esse descompasso entre os dois vai assim colocando uma carga emotiva na história e é muito sensível esse momento da história, assim, todas essas nuances que a autora vai colocando deixam a história muito sensível, muito bonito, apesar de trágico. E eu acho que o que fica para mim nessa história, o que me faz achar que esse livro ele é atualíssimo, ele acaba sendo assim um livro atemporal, é o fato de que ele vai falar sobre a mulher e sobre a jornada da solidão da mulher, dessa mulher que tá a todo tempo tentando seguir o molde do que a sociedade espera dela, não conseguindo, e essa solidão ali, né, percorrendo todo o trajeto, todo o caminho, e sem ela pensar um pouquinho sobre isso. Então é um livro que carrega esse viés da solidão, esse viés de querer ser livre, só que esse querer ser livre das personagens, a gente só descobre junto delas no fim da história. Então, todo o tempo elas estão vivendo ali como se estivessem apertando, como se elas tivessem apertado um botãozinho do play, e aí elas estão vivendo isso e de repente elas percebem que estavam fazendo errado. Eu fiquei com essa sensação. As entrelinhas do texto da Júlia Lopes conversaram muito comigo e me deu essa sensação, então essa angústia de que quando chega no final da história já é tarde demais para elas insistirem na própria liberdade delas. E caramba, que livro, que história! Olha só que final diferente, não esperado para um romance escrito lá no passado do Brasil. Então, se vocês ainda não leram Júlia Lopes de Almeida, por favor, leiam. Tem a Viúva Simões, tem a Intrusa que eu tô lendo agora, tem mais um dela que eu li, que eu esqueci o nome. A Falência, enfim, tem outros livros dela que vale a pena você acessar, você conhecer, porque é uma forma de, primeiro de tudo, colaborar para esse não apagamento das mulheres na literatura brasileira, ler uma obra do realismo do Brasil que foge ao padrão por ser uma escritora mulher aqui falando de um outro ponto de vista, e principalmente para acessar uma escrita riquíssima, uma literatura com muita qualidade, muita beleza e que nos dá essa sensação tão boa, tão prazerosa de ler bons livros e poder refletir sobre eles. É sobre isso o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau!